faith. Tengo mucho amor hacia Dios. I have love for yo God. Sé que se puede, hermanos, we can ama. Do this. We can do this because we know that God loves us. Nos acerquemos a él. We just need to come close to him. Y echarle ganas. And have the will. Y le doy gracias por primeramente encontrar mi trabajo y salir adelante. I give thanks to the Lord and I give thanks because I'm gonna find a job and things gonna work out for me. Bueno, y siento muy cerca a Dios. Y yo sé que voy a poder porque tengo mucha fe en él. I know I can yo sé do que él existe y lo amo mucho y lo quiero. I love him. Y ustedes también I have los faith quiero mucho. Him. And I love you all. Ustedes también. Thank you for this opportunity. Ramiro. Ramiro está aquí con nosotros. Ramiro is here with us. Ele andava muito borracho pelas he ruas, was very drunk just a while ago on the street. E tem duas semanas, right? Duas semanas que just, Ramiro just tem vindo para a igreja. Ago, he started coming to church. Todo o culto, Wednesday every e sábado. Time we have service, Wednesdays and Saturdays. Ramiro tem vindo para a igreja. He's been coming. Com sua Bíblia que ele with ganhou. His Bible that we gave to him. E quando ele vem para cá, when he comes, e verdadeiramente tem buscado a Deus. And he's been searching for tem God. Pedido oração. He's been asking for prayer. E todos nós outros podemos ver na face de Ramiro o câmbio que Deus ha hecho that the change that he's having. Da mesma forma, the same way, Deus pode fazer em tua vida. He can do it. God Ramiro can do it in your life. Vai começar vai começar o trabalho quando? Amanhã. Oh, Ramiro, oh, got a job. He's gonna start tomorrow. Ramiro vai começar o trabalho amanhã. He's gonna start. She thought I didn't say that he's gonna start the job tomorrow. E Ramiro agora vai poder sair da calle. And Ramiro now is gonna have, is gonna need to live the homeless life. Porque ele está buscando o câmbio de vida. Because he's looking for changes. Tem cambiado de vida. I'm sorry. Tiene cambiado de he's vida. Been changing. Pero que ele ainda vive debaixo da ponte. But todavia he is living under the bridge. Pero que Deus é fiel. But God is faithful. Amanhã ele começa a trabalhar. Tomorrow he start working. E muito pronto, muito temprano. And very soon. Ele também vai ter sua casa. He's gonna have a place to live. Pode ser por cada um de vocês. E ainda não tem casa. Some of you may not have a place busque to, a Deus. To live. Search for God. Porque ele jamais God will never vai dar as costas para turn, ti. His back on you. Amém? Amém? Eu gostaria de chamar mais uma pessoa para another dar person, testemunho. Would you like to say anything wonderful about what God has done? Eu quero saudar a cada irmão que se faz presente aqui com a paz do Senhor. I want to say hello and God bless you. Eu quero dizer aos irmãos que é um motivo de muita alegria ver cada vida que está aqui hoje. I'm very happy aqui na presença do Senhor. To have each of you here in the presence. Eu quero falar para vocês do milagre que Deus fez na minha vida. Eu ao longo da minha infância eu fui um jovem que sempre foi tentado pelo inimigo, evil, pelo fato de não ter um conhecimento, uma aproximação de Deus. For not having a knowledge about God. O diabo me usava para fazer umas para fazer brincadeiras sem graça na rua, para the estar. The devil used to use me to do not very nice things on the street. Para estar em mal companhias. To be with the company of bad people. E ao longo da minha adolescência ele começou. All my childhood and my adolescence, my teenager time. Começou a me colocar em coisas mais elevadas que ia me encaminhar até a droga. And then in my teenager time, it would start taking me to the wrong and heavier ways. E aí eu comecei com a cerveja. And I was, I started drinking. Um cigarro. I started with a cigarette. Com um grupinho de amigos sentado em portas de bar. I started with a small group of friends sitting and at the door of a bar. E sempre minha mãe falando comigo que and essa não mother, é a vida. My mother always advising me this is not the life for you. E sempre me chamando para ir na igreja. And my mother is a Christian and she always was calling me, let's go to church together. E eu nunca dava ouvido para and o que minha mãe me falava. And I never listened to my mother. Pela minha desobediência, because minha mãe. Of my disobedience. E
eu me envolvia mais e mais com bebidas. For because of my disobedience of my mother, I start drinking more. Com prostituição em grupos de amizades. Friendship. E isso tudo me levou a pecar com Deus, and sem saber. This all put me against the will of God. Até que um dia, na minha juventude, eu tive um relacionamento com uma mulher. I had a girlfriend. E através desse relacionamento, and through this relationship, eu comecei a entrar numa prova que Deus permitiu que eu entrasse. And God allowed me to get into something. E eu me abri meu coração somente para essa mulher. And I just had my heart open just for this woman. Com essa mulher eu fazia tudo, saía para beber, saía para dançar, para gastar dinheiro. The woman was everything to me. We used to go out, drink, spend money. I did everything for her. Mas eu me esquecia que sobre mim estavam os olhos da justiça. But I forgot that I was God looking at me. Da justiça do que não agrada o pecado. And I forgot that the things that I was not God's will. E essa era toda a armadilha que Satanás vinha armando para minha vida. And I could understand for not following God's will was the evil way to take me out of God's will. Muitas das vezes também meu pai me dava conselho, falava para mim sobre as coisas do mundo. Many times my father also used to give me a lot of advices. E eu não fazia, não dava confiança, entrava no ouvido e saía no outro. Also never listened to my father. Mas aí, pela falta da desobediência, Deus foi permitindo que eu entrasse. Eu me aprofundei em um grupinho de amigos, eu me aprofundei e comecei a conhecer as drogas. E aí, eu comecei a conhecer pessoas com heavy habits, was the drugs, and I got addicted to drugs. E muitas das vezes eu me satisfazia. Achava que era um prazer estar no meio de grupinhos de amigos. I was satisfying myself with the drugs and I always thought it was a pleasure to be around them. Estar usando drogas. Using drugs and be with friends that are using drugs. Colocando uma arma na cintura, pensando que era o tal. And believing that if I had a gun on me, I was a big shot. E um certo dia eu perdi meu pai. One day I lost my father. Através dessa perca eu me aprofundei mais ainda nas coisas do maligno. After my father's death, I got much more deeper into the evil ways. E o mundo acabou para mim depois que eu perdi. I felt like everything was over. E logo após a perca do meu pai, after my father's death, eu também perdi a minha namorada no relacionamento que eu tinha. Then I lost my girlfriend also. Tudo isso foi permissão de Deus que eu entrasse. But I understood this was all God's will. E que eu também saísse. For me to through this pain that I couldn't get out of that. E ao longo da minha vida, da minha juventude, eu fui e comecei a buscar. O mundo se acabou para mim depois dessas percas. Eu achava que não tinha mais solução para minha vida. So I live a life like there was no more solution to me. I live a life like I didn't care for anything, nothing matter. E eu comecei a pedir a Deus que me tirasse do lugar onde que eu vivia, que para mim não tinha mais prazer eu estar naquele lugar. After I couldn't take anymore, I start asking God, please take me out of this. E aí o inimigo começou a colocar no meu coração. But then evil started putting in my heart. Coisas que eu pudesse buscar em materiais. Evil started putting in my heart. You know what? Go search now for material things. E comecei a criar um desejo de vir para os Estados Unidos. And this is all was happening back in Brazil. So I, because I was thinking so much to have material things, I started having the desire to leave Brazil and come to America. E na minha mente só passava vir para os Estados Unidos, mind, America, ganhar dinheiro, make a lot of money, e comprar um carro do ano, buy, you know, new stuff like a new car, colocar um grande som no carro, yeah,
put a nice stuff in the car, like a nice music instruments in the car. Ficar aqui 5 anos. And my plan was to stay here just 5 years.